E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um PodBet, o podcast mais arretado das apostas esportivas. E antes de trazer a convidada da vez aqui para vocês, quero falar sobre os nossos patrocinadores, as empresas que fortalecem esse programa, né? Que é a 188Bet. Vai ter um link aí na descrição, QR code no canto da tela. As melhores odds para apostar no futebol brasileiro você encontra lá. Tem casa do apostador também um site de conteúdo de estatísticas e de palpites que você pode encontrar é, lá na descrição o um link também e a Carcará Suplementos a sua loja de suplementos no estado de Sergipe beleza hoje eu tô aqui com a Ana Green, seja muito bem-vinda ao Podbet. Obrigado pelo convite, né? Pô, Podbet, conheço há bastante tempo. Isso é muito bacana, é uma honra estar aqui, na verdade, contigo hoje. Muito obrigado. Já vamos começar desse jeito, ó. Quem é Ana Green por Ana Green? Eu sei que é difícil falar de si é. mesmo, mas <laughs> quando a gente fala de si mesmo, a gente traz alguns insights, então eu queria que você se apresentasse pro pessoal. Cara, falando de Ana Green, né? Que é essa figura do, do mercado, é alguém que veio pra realmente fazer a diferença, pra realmente mostrar pra todo mundo que. É possível, óbvio, não é fácil, como, como é pregado por aí. Mas Ana Green por Ana Green é isso, a pessoa que veio para realmente dar aquela revolucionada no mercado. Sendo a primeira mulher, sendo a primeira pessoa que veio para escancarar que, pô, não é só copiar e colar, não é fácil, você tem que estudar, você tem que dar cara a tapa, basicamente é isso. É isso que você falou, é muito bacana, porque realmente, assim, até já tiveram algumas outras mulheres que criaram conteúdo, que apareceram, que viraram tipster, mas eu acho que você foi a primeira a conseguir uma base de seguidores muito grande como você mesmo fala né a, mulher, a primeira mulher referência sim, nas sim. apostas esportivas quando eu comecei na verdade não tinha nenhuma mulher se procurava qualquer arroba lá escrito tipster não, não existia assim e no início foi até uma barreira para mim tanto que hoje o super trader né ele veio antes de mim eu tinha vergonha de ser uma mulher no mercado tinha medo de, de sofrer. você não aparecia não aparecia só existia o super trader que era um Instagram de dicas que outros lugares você não via: dicas de gestão, dicas de planejamento, dicas de como gerir uma banca pequena e crescer, e dicas de análise. Só que chegou um momento que eu vi que é, não ter um rosto impediu o crescimento. O Super Trader era algo legal. Até para ganhar mais credibilidade também, né? É, aquela questão de, de humanizar, né? E aí, chegou um momento que eu falei, cara, eu vou ter que botar minha cara tapa mesmo, mostrar quem tá por trás do Super Trader. Eu tava há uns três meses gravando pro YouTube, eu gravava e excluía, gravava e excluía, Eita, eu tinha vergonha. É. Aí chegou um dia, eu falei, cara, não, vou ter que mostrar, Abri os stories tal. Postei o primeiro vídeo no, no YouTube. E no outro dia já gente tinha vários comentários. Caramba, nunca ninguém tinha falado isso, me ajudou muito, foi legal. Eu já consegui meu primeiro Green. Tinha postado uma dica lá de como apostar, analisar escanteios e apostar. Então foi bem bacana. Primeira vez que eu, que eu apareci foi em 2021, então. 2021. Agora, em 2023, a gente trouxe muitas mulheres no mercado, graças a Deus. Mas na minha época era, era só eu. Muito bom. É, Para 2021 você já começar a aparecer, antes disso tem toda uma história por trás, né? Tem. É, trabalhos que você já fez. O seu primeiro contato com as apostas. Eu queria que você falasse um pouco sobre o seu passado também. Claro, claro. É, eu conheci as apostas em 2019. Eu era supervisora de uma, de uma rede da Vivo. Só que eu tinha começado lá embaixo, como vendedora tal, promotora, vendedora. Cheguei a subgerente, gerente. E quando eu cheguei a supervisora, que eu achei que eu tava no meu auge, eu falei, cara. Não é isso que eu quero para mim. Pô, até que estou ganhando legalzinho, mas não tenho tempo. Tava ficando sem tanta saúde. Tava trabalhando, estudando, correndo muito atrás de muitas coisas. E aí eu comecei a procurar formas de, de investir. Comecei a pesquisar na internet. Quando você pesquisa na internet, você acha coisas é. na internet, né? Mas o mercado não tinha nem explodido ainda. Pensa, foi antes da pandemia e explodiu seis, oito meses pós-pandemia. E aí ali eu percebi que, tipo, eu tava ganhando grana mas eu não tinha tempo e na mesma no mesmo tanto que eu ganhava eu perdia minha grana era pagando conta era pagando faculdade para estudar era pagando carro para estudar para trabalhar era pagando apartamento para trabalhar então eu falei cara não tá errado e aí eu comecei a procurar formas de investir o meu dinheiro tanto que na época eu estava procurando consórcio olha só Eita. na cabeça do brasileiro que não sabe investir né estava procurando consórcio daí Conheci o Primo Rico, comecei a pesquisar, aprender sobre renda fixa, ações, fui ficando quente e tal. Conheci as após esportivas, é, passou propaganda no Instagram e logo depois uma menina que eu seguia começou a postar prints, ela vendia uma consultoria, né? Hum. E aí ali me chamou a atenção, eu falei, cara, como assim? Ela coloca 100 reais e tira 180 reais, é 80% de investimento. Para quem estava estudando renda fixa, que você tirava, sei lá, 10% com muita sorte um ano... Aquilo me chamou a atenção. Aí eu fiquei acompanhando tal. Eu e meu subgerente, ele é viciado em futebol, a gente no trabalho, cara, ali é o tempo todo, eu falei, mas será que essa mina realmente está ganhando essa grana com futebol? Eu falei, não é possível. Aí ele foi, ele mais viciado em futebol que eu, comprou a consultoria dela. Aí ele chegou para mim, ó, oh, Nega, Tá dando certo, me chamou de liga até hoje, tá dando certo. Pô, vou lá, tem a ODD, ele chamava de ODD. É. Tem a ODD aqui, tem o um escanteio, tu entra, tem outros grupos, tal, tu faz a gestão, não entendendo nada do que ele tava falando. Eu falei, tá, vou comprar esse negócio aí, igual tu falou. Até porque antigamente os caras ofereciam um curso, né? Não, compra o, é. o, o grupo e ganha o curso. Aí eu, pô, beleza, você tem o curso, vamos lá abriu o curso como copiar e colar. Pô, aqui vai ter o sinal, tu entra. Nossa, que curso bom. É muito simples, é muito básica. Não, em 2019 era só isso que você tinha. 2019, 2020, 2021, você só tinha isso. E ali eu contratei a consultoria, foram 300 reais, mais 500 reais de banca, 800 reais que eu joguei no lixo. Foi assim que eu conheci o mercado. Caramba. Consultoria, e eram, assim, três grupos. Era um grupo de escanteios, aonde eu me apaixonei, que até hoje, né? Fui por muito tempo em referência com escanteios. Era um grupo de futebol e um grupo de tudo. Tinha hockey, cavalo, cachorro. Então, cara, eu entrei no mercado. Não tinha nenhuma noção. Sim. Eu só ia seguindo. Só três meses já não tinha mais banca. Então foi assim que eu conheci o mercado, querendo investir, e essa foi uma parte boa, porque eu não cheguei no mercado, ah, eu preciso pagar minhas contas, eu quero uma segunda fonte de renda ali. Não, eu sabia que era um mercado onde eu investi, onde eu tinha um risco, eu poderia ganhar, como eu poderia perder, e eu fui com tudo. Porém, eu comecei errado, né? Comecei com zero conhecimento, sem controle emocional, querendo apostar em todos os mercados. E aí, não durou três meses a, a primeira experiência. Essa experiência que foi negativa, foi por conta desses pontos que você citou, de não ter controle emocional e não ter gestão? Ou foi porque o grupo era ruim mesmo e você quebrou? <laughs> então, a gestão eu tinha. Eu já tinha essa noção que era um investimento. Então, eu não tinha por que eu me desesperar. É, eu vejo que o problema maior do controle emocional hoje é quando as pessoas precisam ganhar dinheiro daquilo. Mas não era o meu problema. O problema era. A gestão eu tinha de 2%, mas eram muitas entradas. Tipo assim, passava de 30 entradas por dia. Então, numa gestão de 2%, pô, eu podia quebrar em três dias Sim. facilmente. Porque era muita, muita entrada. Assim, ó, surreal o número de entradas que tinha. Então, acabava se tornando fácil. Mas, como eu te falei, por entrar com a mentalidade correta de que eu tava buscando uma forma de investir, já foi mais fácil ter um controle emocional na parada. Mas eu não entendia nada. Então, tipo. Isso aí foi, foi complicado também. E o que foi que você fez depois disso, depois de ter quebrado essa banca? <laughs> Massa, então. Me chamou muita atenção o grupo de escanteios desses caras. Era, eu achava. Eu ficava, o que? Os caras ganham 70% para um escanteio? Eu falei, não. Que, tá, agora o que, que. E eles... tem escanteio toda hora, né? Tem escanteio. Começava por aí, tem escanteio toda hora. Mas na minha cabeça eu queria entender o que, que ele via num jogo para querer entrar em escanteio. Porque eu acho que é um, um pensamento que poucas pessoas tinham naquela época. A galera só queria copiar e colar e ver o lucro na banca. E eu já tinha aquela parada: tá, mas o que, que esse cara viu que ele acha que tem uma chance de escanteio aqui? O jogo era ruim, era uma liga bosta, dois times ruins, o cara mandando a entrada e saiu o escanteio. fala não, não pode, velho. O que, que ele tá vendo aqui? Eu comecei a olhar todos os prints dele. Eu comecei a procurar um padrão naqueles jogos que ele mandava. E aí comecei a anotar as ligas, comecei a anotar os times, comecei a procurar um padrão. Tinha pouco padrão ali, mas dali eu já consegui começar a montar alguma coisa. Então eu comecei a pegar as ligas que ele mais mandava, anotava os times, as ligas e dali eu comecei a trabalhar o escanteio limite. Perdi mais dinheiro ainda, tomei muito red, mas já foi um ponto de partida onde eu para mim, a maior diferença foi isso. O que, que esse cara vê no jogo que pode ter um escanteio? Porque eu não entendia nada de futebol, Sérgio. Tipo, nada. Eu não tinha, sei lá, comecei a trabalhar com 15 anos. Como que eu ia assistir uma Champions se eu já trabalhava Sim. no meio da tarde? Então eu não entendia muita coisa. E na minha cabeça eu ficava, ah, o que, que esse cara tá vendo que tem chance de, de escanteio? Por que, que ele acha que vai ser um escanteio aqui? E dali eu comecei a tirar isso. Muito bom, muito bom mesmo. E você foi fazendo isso, fazendo isso por conta própria, né? Testando, conta validando. Própria. Mas tava quebrando banca ainda. Então, na verdade, quando eu comecei essa fase de testes, eu botei lá uma banca de 100 reais e fui fazendo. Um valor menor. Na época, era 50 centavos que a gente podia apostar ainda. Então, cara, era teste. A, a Clauzinha que tá aqui comigo, vocês ela foi fazer teste, ela assim, cara, minha banca tá, tá se acabando. Eu falei, por quê? Porra, tô só tomando o head aqui no teste, de stake inteiro no teste. Pô, não, o teste você faz tá. com a moeda, pô. <laughs> Tem que investir em é. um valor menor, até porque você tá testando a estratégia. Eu né? fazia os testes de 50 centavos. E a minha meta era o quê? Conseguir, a cada 10 jogos, acertar de 6 a 7 a cada 10 jogos, acertar de 6 a 7. Por quê? Como eu já trabalhava numa determinada odd, eu sabia que se eu acertasse de 6 a 7 a cada 10 jogos numa média, eu já ia conseguir ter um, um pequeno lucro. Então, eu me baseei, me baseei por isso, no escanteio limite. Era só escanteio, escanteio, escanteio. Desde... E aí você foi estudando tanto, fazendo tantas apostas, testando, que você acabou dominando. Uma hora chegou um momento Sim. que você dominou o mercado. Comecei a dominar a técnica. Primeira coisa eu me perguntei, o que que gera um escanteio. Como eu te falei, eu não acompanhava futebol. Hoje, que eu entendo, porra, é simples. Eu preciso de um time indo para cima, o outro defendendo, vai ter um desvio de bola ou uma falta. Enfim, a gente tem um escanteio. Mas naquela época, para mim, eu não sabia. Então, eu mais bati a cabeça. Cara, o que eu preciso para um escanteio? Eu observava. Tá, eu preciso que um time esteja dominando a área adversária... Metendo ataque e o outro defendendo, que hoje eu sei que é a pressão, eu nem sabia que aquilo era a pressão de jogo. Eu preciso que um time chute, porque se o time não chutar, como é que eu vou ter escanteio? Se a bola fica lá e cá, pega a bola, recupera a bola, perde a bola, recupera a bola. E aí eu comecei a pegar essas lógicas simples do, do, do escanteio. E eu acho que o grande diferencial foi esse foco que eu tive. Eu não fiquei, ah, uma semana nos escanteios deu ruim, agora eu vou ver gol pô, gol não deu bom, agora eu vou para o cartão. Cara, eu fiquei muito tempo nos escanteios, até dominar o mercado, até conseguir ser assertivo, e depois que eu comecei a lucrar, eu ainda fiquei muito tempo só no mercado de escanteios. Você tem uma ideia? Foi começo do ano passado que eu comecei a trabalhar outros mercados demorou bastante. <laughs> ah, você ficou ali no escanteio, se especializando, fazendo as suas apostas. Chegou um momento que você parou de quebrar banca, né? Sim. E aí o que foi que você fez para poder realmente aquele objetivo inicial que você tinha, que era ter uma renda extra? Qual foi o estopinho ali? Isso. Cara, foi quando eu te falei. Eu precisava. Eu tinha colocado na minha cabeça que eu precisava dessa média de seis a sete, a sete acertos. A cada 10 jogos. Quando eu entrei nessa média, falei, cara, tô preparada para realmente começar a aportar na minha banca. Como eu fazia os testes de 50 centavos, eu não botei mais dinheiro, que eu já tinha perdido 800 conto lá no começo. E, pô, 800 conto quando você é CLT é muita grana. Para mim era muita grana. E aí, eu fui testando. Quando eu vi que eu realmente estava ganhando mais do que perdendo, em questão de quantidade de, de apostas, aí eu falei: não, agora chegou a hora de eu começar a aportar na minha banca. Porque daí era o meu segundo plano. Primeiro, conseguir realmente entender o mercado. E, na verdade, naquela época, a palavra consistência nem estava na minha cabeça. Era conseguir acertar Sim. mais do que errar na minha mente. E aí, quando eu consegui isso, eu falei: cara, agora eu preciso todo mês separar uma grana. E subir a minha banca, porque eu não tinha do nada 10 pau, 15 para colocar lá para fazer apostas mais altas, né? E aí eu comecei o trabalho de todo mês: lucrar e aportar, lucrar e aportar. Tanto que até hoje, quando a galera falar ah, qual é a melhor forma de crescer a banca? Lucra e aporta, cara. Não, não tem se querer alavancar o tempo todo. Lucra e aporta. Quando você começou a aportar, você tinha um objetivo específico de chegar a um valor tal ali e parar de fazer isso? Hoje você já parou? Como é que é essa questão? Hoje eu já parei. Eu tinha o objetivo de, de crescer a minha banca para poder demitir o meu chefe, né? Obviamente, eu estava ficando muito doente no, no cargo que, que eu tinha. Eu comecei a ter problema de estômago, tudo relacionado a estresse. E aí eu falei, cara, eu preciso agora me organizar. Para não depender mais, está 100% presa no meu trabalho. Então, óbvio, primeiro eu me preocupei em ter uma uma reserva, tinha uma graninha guardada, depois eu fui montando a minha banca. Então, o meu salário, cara, eu tentava economizar o máximo, uma parte eu tirava para a minha reserva, uma parte para a minha banco, uma parte para a reserva para poder dar, dar um gás. Esse processo eu acho que levou, em média, uns seis, sete meses. Na tortura, porque quando você já está ganhando grana no mercado e você é CLT, cara, dá uma agonia. Você Seu quer celular, acelerar os processos? Você quer acelerar? O celular desperta, você pensa, pô, eu nem preciso mais dessa merda, velho. O que eu, ganho, o que eu ganhava no, no meu dia de trabalho, eu conseguia tirar na bet. Dava uma média de, de 100, alguma coisa por dia ali. Eu fiz essa conta. Cara, se eu ganhar 100 reais por dia, eu ganho basicamente o que eu ganho no meu trabalho. E aí entrou naquele processo de querer acelerar o processo. Mas não, calma. E aí eu, eu botei na minha cabeça que eu precisava montar a minha reserva e montar a minha banca. E outra coisa também que foi muito importante para mim foi liquidar tudo que eu tinha de dívida. Sim. Cara, brasileiro não adianta. Ó, eu tinha o meu cartão da. Não sei se lá tem a tá ligado a Van? Tem, Havan? tem, tem. Então, tinha um cartão da Van todo mês, sem, sem falta era 600 reais na Van. Do que eu não sei. Todo mês a Van me cobrava 600 reais. Aí, pô, eu pagava faculdade, pagava carro, pagava apartamento. Meu custo de vida. Quando eu queria sair do trabalho para ir para o mercado, eu tava em média quase cinco mil reais. Não tem como você sair do trabalho para o mercado com um custo de 5 mil. Primeira coisa que eu fiz, baixa tudo. Devolvi meu carro, vendi o carro, né? não dá para devolver, vendi o carro. Devolvi o apartamento, fui morar em cima da casa da minha sogra, pagando R$ reais de aluguel. Tanto que no final, se eu só tirasse R$ reais do mercado, tava bom, que era para eu comer. E se não tirasse nada? Eu tinha minha graninha guardada para comer e pagar os 200 reais da minha sogra. Então, tipo, isso foi uma coisa que, para mim, foi algo que facilitou eu poder fazer essa transação do meu trabalho para o mercado. Porque se eu passasse três meses com tudo dando errado, eu tinha onde cair morta, eu tinha onde comer, eu tinha como pagar minhas contas, que eu nem tinha mais essas contas, no caso, né? Então acho que foi algo bem importante para esse processo dar certo. Com certeza. Dá para tirar muitas sacadas disso, né? Do, do fato de você ter paciência para você tomar essa decisão, de você se organizar financeiramente para poder viver disso. E também chegar no objetivo ali que você estava ganhando mais fazendo aposta do que no seu trabalho. Era difícil, cara, olhar para o meu patrão me cobrando e eu pensando... Cara, tu nem sabe tudo que tá acontecendo. Muita gente sonha em viver de aposta ou é. viver das apostas, né? Mas, às vezes, não sabe como fazer, o que fazer. Então, teria outra sacada também para você já dar para o pessoal que quer viver de aposta? Cara, com certeza. A... 99% das pessoas hoje que querem viver de apostas elas são CLT e muita gente chega ah, se eu tiver uma banca de tanto dá para eu tirar 2 mil viver do mercado a grande questão não é essa eu acho que primeiro se você é CLT arruma algo que vai te dar uma renda antes de você sair tanto igual ao seu trabalho então tipo eu sempre tentei conciliar mais alguma coisa junto no início não porque eu estava muito focada no trabalho mas depois a gente acaba monetizando com o nosso próprio conhecimento. Mas, cara, se você puder agregar, sei lá... Muita gente fala assim, pô, fui demitido, peguei 15 mil reais. Você acha que eu boto tudo na banca e vou ver no mercado? Não, cara! <laughs> pega 10 mil reais, investe no seu próprio negócio, faz uma grana e aí você pega o mercado em paralelo e faz mais dinheiro também. Então, eu acho que a grande sacada hoje, para quem quer viver do mercado, é isso. Ou você arruma uma, uma renda extra, né? Que te pague... Tanto quase quanto o seu trabalho, que você possa conciliar com o mercado. Ou, cara, pega, arruma uma grana, empreende. Pô, hoje empreendendo, se você lucrar 50 reais por dia, você ganha um salário, cara. E aí você está trabalhando para você. E aí você pode conciliar com as apostas, porque você não vai ter nenhum chefe lá. Ou, oh, vai lá atender, você está aí fazendo essa apostinha de bota. Entendeu? Cara, você está trabalhando para você. Você pode apostar, você pode fazer o seu trabalho, você pode lucrar de várias formas. Então, eu vejo muito isso. Todo mundo. Ai, dá para viver só de aposta? Dá do mesmo jeito que dá para viver só sendo dentista. Mas você sabe que um dentista ganha R$ 2.800? Agora, o dentista que ganha dinheiro é o cara que é dono do próprio consultório. Ele empreende através do conhecimento de ser dentista. O médico que ganha dinheiro é o médico que é dono de uma clínica, é dono de hospital. Um... Ele empreende é. com aquilo. Então, cara, eu acho que a maior o maior problema, a maior ilusão das pessoas, eu quero viver só de aposta. Tá, mas por que você quer viver só de Você Quer ficar de boa em casa, sem falar com ninguém? Porque o grande segredo hoje da riqueza é você ter inúmeras fontes de renda. Você trabalha com apostas, você tem o carcará, você tem um sítio, você tem várias coisas. Pô, eu também, quanto mais eu posso criar fonte de renda, eu vou criando. Então é isso. Você tem mais fontes de renda além das apostas se você quer ela como uma fonte de renda principal. Com certeza, até porque o apostador ele precisa ser um bom empreendedor, né? Você tira muitas sacadas da sua empresa, você às vezes trabalhando por conta, porque você tem que ger gerenciar o seu dinheiro, tem que ter um controle ali de caixa, um planejamento também que você vai trazer tudo isso para a realidade das apostas. Então, o cara quer fazer apostas e não quer, não sabe empreender, de, empreender não tem atitude para tomar decisões, vai acabar quebrando a cara também. Dificilmente. E eu sempre falo para galera, assim, quando tá, tá entrando no mercado, que a sua banca, é o seu capital Sim. é a sua empresa. Você tem que ver aonde, onde vale a pena você investir, o que está que te dando lucro, qual o mercado está te dando prejuízo. É a mesma visão, pô. E, e agrega muito você empreender fora e vir para as apostas. Igual eu te falei, lá no começo, eu vim com a mentalidade de investimento para esse mercado. E depois acabou virando um, uma visão de investimento/empreendedorismo, barra empreendedorismo, que é o que faz ser mais fácil ainda muitas aspas né porque não é com fácil certeza. mas ajuda um pouco no, no tirar Tira um ponto que é a pressão né é. a pressão imagina a pessoa ter que fazer apostas e ganhar qualquer custo para poder pagar as contas porque se ela não fizer dinheiro ela vai acabar não podendo pagar as contas ali exato junho e julho por exemplo são meses que ou eu tô com um lucro muito pequeno ou eu tô no zero a zero não são meses que dá para você ganhar muito dinheiro a gente não tem vários jogos da... Nenhum jogo da Europa, praticamente, a gente tem brasileiro... temporada ali... Sul-americano, agora a gente pegou sete dias de data FIFA... Cara, eu tô sem três... Eu tô três dias sem beta eu tô da, da, tá tremendo, assim, ó... Então, se você depende 100% do mercado, como é que você vai sobreviver junho e julho? Vai passar... Vai embernar igual o urso, pô, vai ficar sem... Tem o beta. final do ano também ali no tempo de festa, né? Boa, dezembrão, depois do dia 10, 15 ali, já fica muito horrível pra você trabalhar e operar então tem que ter mais diversidade de fonte de renda não adianta Com certeza. aí a galera julga muito né ah não sei o que grupo VIP eu não tenho VIP mas tem grupo VIP curso não sei o que papapapa cara você quer viver só de apostos beleza mas é você ter mais fontes de renda que vai realmente te, te fazer essa é a minha visão que vai te fazer rico. com certeza e quando você não está apostando o que é que você faz geralmente seus hobbies seu dia a dia que faz para relaxar também, né? Em dias ruins ali. Cara, assim, eu gosto muito de, de liberar atenção treinando. Eu acho que você acompanha lá no meu Instagram. Treino muito de segunda, segunda a sexta, geralmente. É, tanto como hobby, quanto pra me manter na linha ali, estabilizada. Físico e mentalmente físico ajuda e demais, mental. né? É, físico e mental. E, no geral, pra relaxar, é Netflix, ficar mais de boa. Eu moro na praia, né? Então, eu fico mais, mais tranquilo, assim. Não sou muito de tá direto em festa, tá direto na bagunça, mas essas questões mesmo, tá tranquilo, assistir uma série e ou tá assistindo um jogo, mesmo seja apostar. <laughs> Muita gente utiliza assim em dias ruins, por exemplo, quem aposta ao vivo principalmente, stop loss, stop green. Você trabalha dessa forma? O que é que você acha disso? Massa, pergunta interessante. É... Eu não trabalho com stop green. Existe um, um valor que para mim é o, o montante ideal diário e após aquilo eu trabalho com a gordura, tá ligado, a gordura? Sim. O que sobra ali da, da tua meta. E aí a gente trabalha muito os juros compostos, né, que eu ensino para os meus alunos. No dia de green, é isso. Eu faço um montante com a minha steak cheia, e o que sobra eu vou apostando nos demais jogos que tem ali um, um padrão legal, que tá interessante para trabalhar. Agora, em dias ruins, eu tenho o um stop head e eu respeito ele. Porque já teve dias que eu não respeitei, e que, cara, o buraco na minha banca só aumentou. Então, por que eu não vou respeitar um dia ruim, sendo que eu sei que ele pode ficar ainda pior? E aí eu vi que o grande segredo é um dia ruim eu parar rápido e um dia bom eu aproveitar ele até o final. Eu vejo muita gente falando sobre isso, ah, porque é besteira, porque você tem uma loja e a tua loja está vendendo ao meio dia bater uma meta, você vai fechar, tá? Mas na sua loja, qual o risco de você perder o seu lucro? Quase zero. Só se alguém entrar, te roubar, pegar fogo. Agora, dentro das apostas, qual o risco? É 50, 50, 50. Se você ficar o dia inteiro ali para você devolver o seu lucro entrando de state cheia, é muito fácil. Então, eu não sou a favor de você ficar o dia inteiro entrada, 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 entrada. Fez uma meta bacana, continua sim operando com a gordura, tentando alavancar, é, fazendo juros compostos, que eu acho muito interessante. Uma forma muito bacana de crescer a banca. E num dia ruim... Eu corto o mal pela raiz, porque depois de você perder quatro unidades, pô, fica foda você recuperar. Você não recupera quatro unidades em um dia depois. É. O buraco vai ficando grande, então eu prefiro parar. E, e geralmente, quando eu tomo três heads, em jogo bom, aquele jogo que eu separei um dia antes, que eu preparei o cenário falei: Ó, oh, se entrar nesse cenário com esse padrão, eu vou entrar nesse mercado. Bateu tudo e deu head? Pô, o mercado não tá para brincadeira. Então vou tirar, pegar meu banquinho, sair de mansinho, uhum. que é a melhor coisa que faz. Sou dessa opinião. Muito bom. É, muita gente assim tem ansiedade, né, de fazer apostas. E esse ponto que você citou, é, exige um tempo para você entender. É o dia bom, o dia ruim, citar as coisas boas, o momento de parar, o momento de ajustar a stake, exige uma certa maturidade. Muita gente não tem isso, essa paciência. Muita gente tem ansiedade quer fazer dinheiro rápido, é imediatista. Então, quais a, são as dicas que você dá para controle emocional para o pessoal? Cara, eu sempre, sempre falo isso. Não foca só só na grana. Muita gente foca, ah, vou botar 10 para ganhar 2 mil. Tá. Mas e a probabilidade? Foca em ser assertivo. Foca em dar o teu melhor naquela análise. Sei lá, hoje jogou. A França jogou contra o Gibraltar, se eu não me engano. Eu não acompanhei, a É, a França jogou, se eu não me engano, foi contra o Gibraltar falei cara pô eu entrei no over 1,5 ht da França era o último jogo do Messi hoje se eu não me engano com a camisa do da, da não já não foi hoje mas enfim a França era um time bem superior a hoje estava 101 pro o Gilberto ganhar a França é um time que geralmente marca o, o over 1,5, tal, tal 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 pô se foi fui lá busquei o melhor a melhor operação eu não... Muita gente apostou no Gilbaratar Gilbara, Gilbara, tá? pela e 101. Sim. Eu não, cara. Você tá eu pegando fui uma zebra ali. É, pô. Tipo assim, eu foquei em fazer a minha melhor operação e em ser assertiva. Não olhei pro retorno. Então, eu acho que... Pra galera que tem todo esse problema de ansiedade, de querer ganhar rápido, de querer crescer rápido, primeiro, não é Disney. Você não vai começar no dia com a banca de 50, bater 5 mil. Se fizer, você vai fazer assim, né? É, é. a montanha-russa. Então, foca em fazer a tua melhor análise, que eu acho que isso já diminui muito a questão da ansiedade de entrar em vários jogos. Porque quando tu vai fazer uma boa análise, tu fala, pô, mas esse jogo não tá bom. Então, foca em ser assertivo, foca em fazer uma boa análise, foca em entregar o teu melhor pro mercado. Que a consequência disso é o resultado. Às vezes pode ser um 0x0, zero zero, que é melhor do que o um negativo. Sim. E às vezes pode ser um resultado positivo, que é melhor que um 0x0 um negativo. Mas, quando você foca no. no a tua energia na parada certa diminui muito a tua ansiedade e de fazer besteira no mercado. De fazer muitas entradas, de pegar jogo ruim, de entrar em muita zebra, de fazer muito bingo, muita alavancagem. Você já começa a evoluir bastante nesse, nesses pontos. Com certeza. Colocar limites, né? Saber onde você é bom, fazer as análises certas e não tá, não tá querendo estar em todos os jogos. Sim. Eu vejo que a galera faz muito isso, Sérgio. Tipo. Ah, vou botar cinco aqui na, na vitória da Zebra, cinco em dois cantos e dois gols, cinco nisso, cinco naquilo. Quando vê, o cara deixou quatro unidades no mesmo jogo, botando várias moedas. Moeda, moeda, moeda e, pff, e vai indo. Eu sou bem, bem contra esse tipo de, de coisa. É, e uma coisa que está associada a isso, a tomar decisão em quantos jogos você aposta é a gestão de banca, né? Sim. É, qual é a gestão de banca que deu certo para você? Cara, eu sempre usei a stake fixa. Sempre e os juros compostos quando eu estou no lucro. São, são duas gestões que eu uso. Então eu tenho aquela minha stake que eu uso 2% da minha banca hoje. Comecei com 1%. Depois que eu fui evoluindo tal, se eu não me engano, foi faz um ano que eu mudei para 2% da, da minha banca. E para mim foi o que funcionou. Toda entrada, ou uso uma unidade, se eu tenho muita certeza, meia unidade, se tem um leve risco, por exemplo, a entrada com um escanteio em pré-live, eu gosto de usar mais meia unidade, porque se o time abre arregaçando o placar, fica mais arriscado para o escanteio. Então, para mim, foi a, a gestão fixa. E quando eu estou no lucro, usar os juros compostos. Que é o quê? Eu boto 5, pego uma odd 2, vira 10, pego 10, bota na odd 2, vira 20, que vira 40, que vira 80. Tomei um red. Perdi só cinco, Cheguei até o final do ciclo, ganhei 100 reais. Basicamente isso. Muito bom. E você falou que tava ali acompanhando escanteios e depois começou a olhar outros mercados, né? Você foi para que mercado apostar? Hoje você aposta em, em que mercado também? Hoje eu trabalho mais com overgol do que do que escanteio Overgoal e handicap. Que que é no que ao vivo ou no pré-jogo? No ao vivo e no pré. O mercado de escanteios ele começou a ficar muito difícil depois de 2021. Muita gente conheceu o mercado. Sim. Final de 2020, 2021 estourou, daí saiu o rei, o príncipe, o lord, <laughs> o, todo mundo dos cantos. Todo mundo começou a trabalhar com, com escanteios e a casa começou ajustar. A, a ajustar, obviamente. Quando eu comecei nos escanteios, abriu o limite aos 37 minutos. Era, porra, era muito fácil você lucrar fácil <laughs> nunca é fácil e aí começou a dificultar muito e quando eu comecei a fazer uma análise dos meus resultados eu vi que eu já não estava conseguindo ser tão lucrativa como eu era na temporada passada por esses aumentos de, de tempo aí saiu o famoso canto na linha né eu ia fazer a minha entrada saiu o canto tal começou a dificultar bastante falei cara tá na hora de abrir os horizontes está dificultando esse mercado eu já estava muito tempo no mercado de cantos Tá na hora de, de abrir o leque. E aí eu comecei a estudar o mercado de overgoals ao vivo. E só olhava para gols, cara. Só para gols. Tanto que, de, acho que maio do ano passado até dezembro, janeiro, agora, eu estava 100% focado em overgoals. Só overgoles. E foi muito bom, deu bastante retorno. E, e engraçado, quando eu comecei a trabalhar over goals, o meu foco era o HT. Mas, no fim, eu vi que eu estava sendo muito mais lucrativa no over no segundo tempo. E aí eu aprimorei a estratégia, fui desenvolvendo, foi bem foi bem bacana. Outros alunos pegaram e desenvolveram o primeiro tempo e eu foquei no gol segundo tempo. Então é o meu foco maior. jogo termina 0x0 zero zero HT, eu analiso todos os dados dele tudo mais. Geralmente já, já fiz isso previamente, e estou esperando terminar no 0 a 0 E aí eu executo o 1 um asiático. Saiu um gol é reembolso, dois é green. Muito bom. E a tendência de sair gol no segundo tempo é melhor, né? Sim. Maior. É. Às vezes, no primeiro tempo os times estão se estudando, no segundo tempo eles se abrem mais, principalmente quando precisa do resultado. E tem outra questão que <laughs> pouca gente lembra: é que no intervalo a gente tem o analista que ele vem e fala: cara, ó, tu tá indo, sei lá, pela direita, e na direita tem o cara que tá te bloqueando. Sim. Vai pela esquerda que vai ser mais fácil. Então, muita gente não. Muita gente, ah, entrei no gol o primeiro tempo, não saiu, voltou, saiu. Isso aí é trabalho do analista com o técnico, cara. É. E aí, eu fiz uma. Eu trouxe o Alex Maranhão, que é jogador do. Ele era jogador do Criciúma, do Pai Sandu, pra fazer uma mentoria com a minha comunidade. Que massa. E aí, ele trouxe. A ideia era ele trazer toda a visão de jogador. E aí, eu suguei tudo que eu podia dele, tá ligado? E aí, quando ele falou isso, ele falou: cara, o intervalo do jogo é muito importante. Porque lá o analista vai dizer aonde a gente errou, como que a gente pode melhorar, vai entregar para o técnico e a gente muda toda a estratégia para o segundo tempo. E os 15 primeiros minutos são os mais importantes para a gente marcar. E aí, eu comecei a entender do porquê que eu tomava red no escanteio o primeiro tempo e voltava o jogo saía. Porquê que eu tomava red no gol HT e voltava e o gol saía. E eu ficava muito puta com isso. Isso é chato. É muito. <laughs> quem que trabalha no ao vivo sabe. E aí fez todo o sentido do mundo. falei, pô, o Ana, ele está bem e faz toda a diferença no resultado. Claro, não é só o analista, mas a gente sabe que naquele momento tem um profissional mudando Sim. toda a estratégia do jogo, corrigindo e, as é... falhas e dando visão aos jogadores, né? Sim, e aí foi, cara, onde eu consegui consolidar a minha estratégia de gol, comecei a ser muito assertiva. Porém, acho que eu fiquei uns três meses sem trabalhar escanteio cheio assim, de ir, ah, vou parar, analisar, entrar... Para se dedicar ao mercado pra de gols. Para me goals. dedicar ao mercado de gols. E cresci muito no mercado de gols e hoje eu estou variando bastante entre os dois. Gols, escanteios e também trabalho um pouco handicap, que eu gosto também. Isso, isso que você falou é muito massa, porque você estudou muito escanteios, percebeu que o mercado mudou e você foi atrás de outra opção de aposta, Sim. se dedicou a isso, conseguiu a lucratividade e agora aposta dessa forma. Pode ser que lá na frente também você não aposte mais em gols, que o mercado se ajuste, que você não consiga lucrar. Então muita gente pensa que você vai validar uma estratégia e vai trabalhar a vida toda com aquela estratégia. Só que vai passando o tempo e você precisa fazer modificações, né? Cara, o mercado ele é muito justo. Ele dá dinheiro para quem tá acompanhando ele e ele é totalmente mutável. Então, pô, lá atrás, quem trabalhava com escanteio era fácil, hoje não é fácil. Hoje, trabalhar com um gol é, asiático, tá tranquilo, já era mais fácil no ano passado, não tá mais tão fácil. Mas vai chegar um momento que as odds não vão ficar tão favoráveis como são hoje. E aí eu vou ter que correr atrás. E outra coisa que, pegando esse gancho, que para mim foi muito diferencial foi. Primeiro eu foquei no mercado de cantos, fiquei boa no mercado de cantos, para depois ir pro mercado de gols, estudar o um mercado de gols e ficar boa. Igual eu te falei, eu vejo muita gente falando: ah, entra hoje no mercado de cantos, vai lá no meu canal, assiste os meu, meus ensinamentos, fica uma semana. Aí o cara pega uns green e fala, pô, maneiro, mercado de cantos, Ana Green é top e tal. Aí ele começa a pegar uma sequência de Red e fala: putz, isso aqui já nem funciona, essa menina é a Ana Red. Não dá certo. Aí, sei lá, vai lá no teu canal e pega a estratégia da. Se eu não me engano, trabalha com a La Liga Headcap 2. É handicap. Nessa, nessa competição. Aí o cara vai lá, aprende sobre handicap, La Liga 2, México, Segunda Liga. Pô, o Sérgio é top, tô forrando. Toma uma sequência de head. Pum, ah, não quero mais saber de handicap. Eu vou pros cartões. Fica pulando de grupo em grupo. Fica pulando, cara. E tipo assim, eu tomava head. Eu tentava entender o que que tava errado na minha entrada. Quando eu olhava e falava, cara, não tem nada de errado, beleza. Mas eu olhava tudo para saber aonde eu errei teve erro meu vamos ajustar não teve erro meu anotar é probabilidade cara e aí quantos eu vou errar quantos eu vou acertar para daí ver se o mercado não valia a pena para daí seguir pro o próximo mas como eu te falei o que fez é, o que me ajudou muito foi ter entrado com essa mentalidade de investir não de só lucrar, saca e daí eu quis extrair o melhor do, do mercado assim para mim foi o maior o maior diferencial que eu não cheguei quebrando várias bancas, porque eu tinha esse olhar de investidor. Eu olho para uma partida e eu penso: vale a pena investir a minha grana aqui? Não pensar, ah, é só uma bet, é só uma tip, é só uma entrada. Não, cara, é a minha grana que eu estou investindo naquele jogo. Realmente é um bom jogo para investir o meu dinheiro? Eu acho que a forma que você pensa sobre o mercado reflete sobre o seu resultado, reflete sobre as suas operações. Então, essa forma de pensar sempre me ajudou bastante. Com certeza. Espero que a galera esteja curtindo aí, né, o Podbet. Deixa o like, compartilha com seus amigos. É, Ana Green falou sobre a comunidade falou que já trouxe o Alex Maranhão, me gerou até curiosidade de saber como é que funciona essa essa comunidade. Então eu queria saber como surgiu e o que é que acontece lá dentro dessa comunidade aí. Massa. É, como eu comecei no mercado seguindo um grupo de tips e quebrei? Eu não queria ter ter grupo de tips, nunca quis. E quando eu comecei a, a estudar o mercado, eu ainda trabalhava na Vivo. Então, era eu, o Lucão, meu subgerente, que já estava dentro do, do mercado, que tá até hoje comigo também na comunidade, e tinha mais dois ou três vendedores lá. E aí, a gente criou um grupinho, pô. <laughs> a gente criou um grupinho para falar de bete no trabalho sem, sem ninguém saber. E aí, dali, beleza, eu saí depois da Vivo tal, tá, e ficou aquele grupinho e uma pessoa ou outra que eu ia conhecendo, falava, ah, você tem grupo? Eu falei, cara, eu não tenho VIP, mas eu tenho esse grupo aqui, ó, que estavam meus amigos. E aí, eu coloquei lá a comunidade, pô. Sim. E aí, chegou um momento que eu comecei a gravar vídeo pro YouTube, soltei alguns conteúdos e tal. E a galera começou: Ah, tem VIP, tem VIP, tem VIP, tem VIP. Falei: Cara, não tem VIP, não quero trabalhar com VIP. Não, mas tem que ter algum grupo, não sei o quê, papapá, papapá. Falei, Cara, vou abrir a comunidade, tá ligado? É um, é um lugar bacana onde a gente trocava análises. Então, tipo, eu vi um jogo promissor, eu botava lá o print e falava: Ó, oh, galera, esse jogo aqui tá rolando isso, isso e isso, tal. O que, que vocês acham? Pô, a comunidade era isso. Era um grupo de amigos do trabalho que a gente começou a trocar os jogos, que na época a gente nem falava análise, porque nem, nem existia isso. <laughs> e quando eu comecei a ganhar nome no mercado, eu resolvi abrir aquele grupo para a galera e vinculei ele ao treinamento. Então a pessoa entra, ela tem todo um treinamento do básico ao avançado, que ela vai entender por que, que um escanteio acontece. A melhor forma de analisar quais são os melhores indicadores: pressão, chute, ataque, liga, o que é mais importante. E além dela ter toda essa base de ensino real, que não é um ensino de copiar e colar como os grupos tinham, ela tem uma comunidade onde ela vai jogar, ó, oh, eu vi esse jogo, tal, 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 tal. O que vocês acham? A galera da comunidade vai dizer: pô, o jogo tá massa, ou vai dizer, não, cara, esse jogo não tá bom, assim, assim, assim. Então, você exercita o seu conhecimento. E além de exercitar o conhecimento, tem os caras que são mais velhos, que eu chamo de meus veteranos. Então a gente tem um grupo aonde só eu e os veteranos a gente manda as análises. Então a gente manda o print do jogo e fala: ó, oh, esse jogo tá filé por isso, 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 isso aquele motivo. Se você concordar com a minha análise, você entra no jogo. Se você achar que eu tô viajando, você fala, não faz nada. E além disso, tem o chat lá, onde todo mundo pode mandar as análises. Então se acaba tirando dúvida, se acaba agregando conhecimento. É tudo no Telegram. E, e é muito bacana, porque a gente tem os alunos mais velhos integrando com os alunos mais novos que se ajudam. A galera tem um contato diário comigo. E não é só tip, ah, entra aqui. Pô, a gente bota lá a análise completa. Esse jogo está acontecendo isso, esse jogo vale aquilo, as médias são tal. E eu vejo o valor por causa disso, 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 disso. Na comunidade é isso, coisa mais louca do mundo. Que massa, que massa. E você tem os alunos veteranos ali que dá uma, um suporte maior, né? acaba ajudando e você está dando uma visibilidade, tem um contato maior também, ajuda o pessoal a aparecer no cenário. Sim, é, os veteranos eles têm algumas regalias, né? Claro, tem o dever e o como é que se fala o dever e o a recompensa. A recompensa, isso. Então eles me ajudam com as análises num grupo fechado e como recompensa eles têm acesso a todos os outros produtos, né? Tem um robô de análise, tem outras paradas e eles acabam ganhando acesso livre. E também essa questão da visibilidade. Cleuzinha que está aqui comigo hoje, né é, ela começou como estudante da comunidade, ela comprou o treinamento, entrou na comunidade, ela virou veterana, ela começou a trabalhar comigo preenchendo umas planilhas de dos grupos lá e foi entregando o resultado. E, cara, trouxe ela para Santa Catarina para trabalhar comigo. Então, ela entrou como aluna. Ela foi, se destacou, mostrou que ela entendia. A primeira banca dela, cara, ela começou a vender máscara de dois em dois reais para fazer uma banca de trinta para montar a primeira banca e aí a recompensa é essa pô veio trabalhar comigo tá junto viaja comigo agora foi para Curitiba veio para cá e outros alunos né que se destacam um hoje trabalha num grupo VIP muito grande não posso falar nomes mas tipo o cara chegou ah, eu preciso de alguém para cuidar do meu grupo de escanteios. Falei, mano, eu não posso, não tenho tempo, mas eu vou te indicar o meu melhor aluno. Tá lá, o cara está, acho que seis meses trabalhando num grupo VIP enorme brasileiro, tipo, reconhecido nacionalmente. Então, isso é muito legal, porque todo aluno que vem, que realmente quer aprender, de verdade, o cara que se joga e se destaca, eu dou uma oportunidade. Seja para ele abrir o próprio grupo dele, seja para ele abrir a própria mentoria, próprio treinamento. Mas a minha ideia é sempre crescer mais o mercado. Acho que o nosso mercado é, tem muito espaço para mais gente. E a comunidade é um pouco disso. São outras pessoas, low profile, totalmente é, que não são conhecidas, que estão vindo aí para botar para quebrar. Com certeza. E é um ambiente que todo mundo se ajuda, né? É. Isso acaba acelerando os processos. Muita Sim. gente acaba tendo muita informação assim na internet, mas às vezes não, não sabe juntar os pontos. E a partir do momento que você tem a comunidade ali, você faz live, tem um conteúdo salvo? Sim, tem. Ah, são mais de 70 aulas salvas e todo mês eu me encontro com eles. Essa semana a gente se encontrou para falar de proteção, por exemplo. Eu fiz uma mentoria só para falar de centro em canto, como protege em gol, centro em gol, como protege em canto. Então sempre tem essa questão do, do conhecimento rotativo, né, galera? Conhecendo, tendo conhecimento demais, Isso é bem, bem massa. Show de bola! É, para ter sucesso nas apostas, você tem que estudar, né? Ter o conhecimento, tem que ter a prática também. Sim. Se você pudesse listar três pontos que são principais ali para ter sucesso, três dicas para ter sucesso nas apostas, quais seriam? Cara, o principal, é, como eu falei, é você ter foco. Em ser bom, não em ganhar dinheiro, o dinheiro é uma consequência. Quando as pessoas entendem que o dinheiro ele é uma consequência, você já tem o, o primeiro passo. O segundo é você ter um controle emocional. É muito clichê falar de controle emocional, porque todo mundo fala. Mas, cara, é... o controle emocional nada mais é do que você querer beber o energético e saber que não pode e realmente não beber. É basicamente isso. O controle emocional nas apostas para mim, ele tá completamente ligado ao treino e dieta. É a mesma coisa. É. Pô, todo dia eu quero comer um chocolatinho, uma lasanha, um lanche. Pô, eu gosto demais, mas eu eu quero, mas eu sei que eu não posso. Você já olha ali como uma coisa que é ruim para você, que já vai fazer mal, né? É a mesma coisa de eu sentir vontade de botar minha grana na zebra, mas saber que não é saudável para minha banca ao longo do tempo. Então, o autocontrole, que é o controle emocional, quando você entende, é muito importante. Então, primeiro, não focar no dinheiro. Segundo, controle emocional. E o terceiro, buscar conhecimento incessantemente. Vou usar a Cleo de novo de, de exemplo. Cara, a gente começou agora a estudar escanteio para live. Método para trabalhar escanteio para live. Sendo que no ao vivo está cada vez mais difícil e a gente quer agregar mais coisas. Então... Você é um eterno estudante dentro do mercado. Sim. Não há. A, a galera tem. Eu acho que a galera tem uma visão de eu vou trabalhar com apostas e vou ficar o dia inteiro só apostando sem fazer uma porra nenhuma da vida. Cara, você vai ter que estudar outros mercados, você vai ter que melhorar os seus métodos, o mercado muda o tempo todo. Então, você tem que ter noção de que você vai ter que estudar o tempo todo, vai ter que se aprimorar sempre. É muito Com potente. certeza. E uma coisa que chama muita atenção é que muita gente sabe o que tem que fazer, mas não se segura. <laughs> É como você mesmo falou, né? Que todo mundo sabe que não pode dar o in, que não pode recuperar a aposta. Muita gente sabe disso, mas não consegue se segurar. Não tem o um emocional para poder fazer. É. E, e cara, para mim foi muito importante no início eu começar a treinar. Eu botei na minha cabeça que se eu não conseguisse ter o autocontrole de levantar da cama... Colocar um tênis e ir para academia, como é que eu ia ter autocontrole para não ferrar minha gestão, sabendo que eu ia depender do mercado naquele momento que eu, que eu saí do meu trabalho é. e comecei a estar só no mercado? Aí eu pô, vou passar o dia inteiro sentado, na cadeira, comendo, e eu preciso trabalhar os meus níveis de foco e de autocontrole? Para mim foi o treino, cara, tanto que desde que eu entrei no mercado eu perdi mais de 10 quilos. Muito Focando em, em treinar pra. Quando você foca no treino, você acaba se tornando mais disciplinada, né? Sim. E a maioria das pessoas não passam nem três meses na academia. Eu já fiz <laughs> essa pesquisa. A maioria é. paga a academia, passa um. Paga dois... um ano e fica três meses. É. Exato. E para mim foi bem louco, porque a academia lançou aquela promoção anual, era 200 reais três meses. É, 13 meses. Eu falei, não, não é possível. 200 reais, Ninguém botou fé em mim, Sérgio. Paguei lá os 200 reais. E fui, cara, todo. Sabe o frio que tá aqui hoje? Eu ia de motinho no frio, cara. Congelando <laughs> assim, ó, 8 horas da manhã pra academia. Porque pra mim. Eu, eu botei na minha cabeça que se eu não conseguisse ser disciplinada na academia, eu não ia conseguir ser no mercado. Então, pra mim, era uma questão de honra. Tava lá na esteira, faltava, tipo, dois minutos para dar 15. Eu, porra, tô cansada, já tá quase 15, vou parar. Falei, não, é 15 e 15, cara. Disciplina... Eu me cobrava, assim, é. ó, na minha própria cabeça. Muitas vezes não é nem seu físico que falha, é o mental. É o mental. Né? E dentro do mercado, muitas vezes aconteceu assim, tipo, porra, só uma moedinha nessa alavancagem e o pessoal... Não, cara, mas de moeda em de moeda... Quanto que eu vou perder? É a mesma coisa que quando você quer comer e não pode. É uma briga interna aqui dentro. Quando você se acostuma a fazer isso e se é, doutrinar, cara, fica muito mais fácil. Que você vai Não, cara, você não vai. Você fica na briga com você mesmo. Você não vai dobrar a porra da Steak, tá maluco? Ó, toda vez que eu saí da minha gestão, minha gestão, como eu te falei, é 2%. Foi. No ano. Não lembro se foi no ano passado ou foi 2021. Teve um jogo do Manchester City contra o Manchester United. Cara. Que jogaço! Uma pressão absurda, Sérgio. Assim, ó, tu olhava o, o aplicativo, a barra de pressão tava quase saltando para fora da, da tela. E eu falei, mano, não tem como esse jogo terminar sem um gol ou um canto no primeiro tempo. Não tem. Fui lá duas unidades. Red, cara, no canto no gol. O jogo que não tinha. O jogo irredável deu Red. E aí, quando eu fui outra vez querer fazer a mesma coisa, eu gosto muito de puxar tal, tá, ó. Mas e aquele dia lá? Que você meteu duas unidades e você tomou um red. Será que é tão... É, a probabilidade é tão forte assim? É tão irredável assim? E aí, quando eu puxo e me cobro dessa parada, eu falo, pô, não vale a pena, não. Vou só com a minha unidade aqui, se der green beleza se der red, foi só uma unidade que eu perdi. E assim eu fui me doutrinando. Foi, é louco o processo, mas foi assim. E eu acho que falta das pessoas hoje no mercado falarem mais como ter esse domínio mental porque muita gente fala ah você tem que ter método gestão de banca e gestão emocional aí o cara não explica como é a gestão de banca não explica como é o método e eu não vejo ninguém falar como ter um controle emocional como você melhorar nessa parada tanto que hoje dentro da comunidade a gente tem uma psicóloga cara porque para mim é o ponto mais importante que quando você tem um controle emocional você consegue fazer gestão todo mundo sabe o que é gestão como fazer? Sim. Mas ninguém sabe fazer. É. Tá aqui, velho. Você com conseguiu certeza. controlar aqui, você já tem meio caminho É o feijão com arroz, né? Que muita gente acaba não fazendo. Você falou sobre head que me chamou a atenção. Esse foi o seu maior head? Ou você tem alguma situação que você considera sendo o maior head que você tomou? Cara, para mim, o pior head que eu tomei foi esse ano. Acho que pela quantidade de pessoas que, que já me seguem e que entraram junto. Não que foi. O meu maior head financeiro, porque Sim. eu não tenho essa de, ah, vou botar 5 mil aqui. Não. Hoje a stake é mil, é mil, e eu não vou passar de mil. No máximo eu vou fazer meia unidade que é 500. Mas o meu maior head foi, não faz muito tempo, foi no México, que eu tinha entrado no Handicap. Eu não lembro agora se foi no Deportivo Saprissa ou se foi por Idiano Foi para um dos dois. E bicho tomou uma sova, que o time perdeu de 4x0, assim. E podia terminar empatado, que eu tava no green, os caras perdeu de 4x0. Então, pra mim, foi um red muito feio. Que, sei lá, se fosse um red por um gol de diferença, ok, agora os bichos perderam de 4x0. Então, acho que esse foi o meu, meu pior red, pela quantidade de pessoas que pegaram a bet comigo. E pelo pô, jogo fugir do padrão também? Tá, um mas... Muito, muito, Para mim não tinha como terminar mais que um gol de diferença. Os caras perderam de quadro. Daí foi, foi feio. E eu mandei no Instagram, mandei no Telegram, mandei para todo mundo a entrada e quando bater, quando deu o head, eu, eu assumi para galera. Eu falei, galera, esse foi o meu head mais feio. Tipo, tem nem o que dizer. É tá? uma só... coisa que ficou marcada, né? É, mas de ter o maior de volume financeiro, graças a Deus, nunca aconteceu. Tirando esse que, né? Duas steaks <laughs> é. Já falou do red e o maior green que você teve Qual foi? Foram dois O primeiro foi a minha primeira odd 15 Na Arábia, essa famosa Sempre que eu vou no podcast eu falo pra galera Foi a primeira vez que eu peguei uma super odd Que é o zoião lá do, do escanteio Numa odd 15 Com uma steak considerável Porque se você pegar um zoião com dois reais É massa, mas pô Agora quando você pega com 100 reais Aí realmente te dá aquela Porra, foi o meu melhor green esse foi o financeiramente mais bacana. Agora, o mais emocionante foi. Eu não, não lembro se foi esse ano ou ano passado. Um gol de goleiro aos 95, que salvou a minha bet. Não foi nem green, cara, foi o um reembolso. Só que foi um gol de goleiro aos. No... Acho que foi do Lillistron, não vou lembrar agora qual foi o time. Aos 95 minutos. Eu falei, cara, outra dessa nunca mais. O goleiro salvando a Beth. É nunca mais, pô. O goleiro fazendo gols aos 95. Eu falei, não, só Deus. Isso aí foi o melhor green da, da história. Muito bom. É uma coisa diferente, né? Que fica marcado. A emoção, é. Né? É. Tem. Você costuma fazer essas odds altas? Sempre? Não. Ou é de vez em quando? Em que situação que você geralmente procura essas odds mais altas? As odds altas eu trabalho na Super Odd, que são os escanteios. E eu procuro cenários onde eu tenho um time que eu não tenho a probabilidade dele tirar o pé antes do primeiro tempo acabar. Geralmente um favorito perdendo. É o que eu mais gosto. Porque ele vai tentar, pelo menos, empatar até o final do, do primeiro tempo. Ou, ser é um time dois times com médias muito altas e muita pressão de jogo. Aí eu busco dois escanteios depois do, dos 40 minutos. Isso é o que mais fácil de questão de odd alta. No máximo, depois um bingo ou outro, mas bem esporádico, em jogos muito, tipo, ah, final da Champions, você tem que fazer um binguinho que todo mundo pede. Se bem que esse final da Champions eu nem fiz, eu só fiz na Semi, né? Porque eu tava muito esmagado. Mas não trabalho muito com, com odds... Big odds. Mas a minha faixa de odd é 1.80 a 2.0. Então, eu já considero uma faixa de odd maior do que a grande maioria do, da galera do mercado trabalha, que é 1.6, 1.65 no Sim. máximo ali. É, e... Isso é entradas individuais. Você costuma fazer múltipla também? O que, é que você acha sobre as múltiplas? Não, cara. Eu não faço muita múltipla, não. Eu uso, no máximo, dois jogos que são duplas, duplas. em pré-live. Dupla de gol, dupla de handicap. Eu acho que quanto mais jogos você coloca no seu bilhete, maior o seu risco. Pô, você tá dependendo de mais jogos, de mais situações, de mais jogadores, de mais tudo, tá ligado? Então, eu acho que assim, múltipla é legal você fazer esporadicamente. Um jogo ou outro que tenha muito Mush win, final da Champions, pô, é bacana você fazer uma, uma múltipla de finalizações, de chutes ao gol. Porque você sabe que os caras querem marcar no, numa final. Você sabe que é tudo ou nada para eles e vai ser uma vez no ano que vai acontecer aquilo ali. Agora. Todo jogo do Brasileirão fazer uma múltipla. Todo jogo da Premier fazer uma múltipla. Não dá. Aí não, não só a favor, não. É, muita gente acaba entregando muito dinheiro e não faz nem conta. Só quer é. é acertar. É. Quando acerta, na, quando vai ver, está no prejuízo. É, a, a nossa psicóloga lá da comunidade, ela conta de um cara que era paciente dela que ele emoldurou uma entrada que ele lucrou 180k. Ele fez uma múltipla, ele fez questão de emoldurar. Aí ela chegou lá, ele tava se gabando tal. Daí ela assim: tá, mas puxa teus ganhos e perdas aí pra gente ver. Mano, ele lucrou 180 mil, mas ele tava no negativo ainda 100 mil. Então, tipo, acho que isso acontece muito no mercado. A galera é, que sim. só olha ali o print, a odd e tal, mas quando o cara vai olhar o, o, o passado, o histórico dele, pô, tá ferradaço, só fez meleca. Tem, tem muito tipster por aí que eu vejo publicando odds altas e é difícil acertar. Não é todo dia que a gente <laughs> acerta, né? <laughs> e aí o pessoal que acaba vendo acaba se iludindo muito, Sim. achando que é fácil, que vai sempre procurar Sim. fazer, mas na verdade é uma das casas mais ganha dinheiro, são nessas odds mais altas, nessas múltiplas combinadas. E sem contar que a combinada, por isso, a combinada é a criada lá, né? Sim. Porra, você sempre fica por um, dois, aí daquela coisa, pô, eu quase acertei no próximo vai. Ah, não, no próximo vai. Pô, por um canto, por um e aí, filho, é o que a casa mais gosta, né? Você ficar lá botando de 5 em 5%, de 2 em 2, de 10 em 10, vai ser o dinheiro inteiro. Então é, é complicado. Quando a galera se, se ligar que o lucro não está na alavancagem da odd alta, e sim você ter assertividade numa odd 1,7, 1,8%, 1,9%, você acertar ali de 70%, 90%, 90% é mais difícil, mas, cara, que seja de 65 a 75%. Você está sendo lucrativo. Hoje, os grandes caras do mercado, eu, você, Gol do Raio, Bruxo, Tilt, todos eles ganham dinheiro fazendo bingo, fazendo múltipla combinada ou fazendo a entrada de boa, safe, ó, de 1.70, 1.60. Cara, é na entrada normal, é aí que mora o dinheiro. É no devagar e sempre. Agora, um grande problema que eu vejo é a galera tem a banca pequena e não respeita essa banca pequena, que é... Alavancar, sendo que o segredo não é a alavancagem, é o lucrar e aportar, lucrar e aportar. Só que a falta de paciência ferra bastante é. a galera. É o que você falou no início do, do bate-papo, né? A paciência, a disciplina, tudo isso ajuda o apostador a chegar no grande objetivo. Hoje você mora bem, vive bem, graças às apostas, e você tem uma estrutura muito boa para fazer aposta. Eu vejo lá seu cenário, seu desktop e tudo mais. Queria que você falasse sobre suas ferramentas que você tem ali e como é Nossa. seu setup hoje. Massa. Hoje, pô, tenho o maior orgulho do meu setup, é lindão. É. Começou, era um notebookzinho velho, carroça, caindo aos pedaços. Hoje eu tenho dois monitor de, de 29 polegadas... Que ficam duas lá. Duas TVs praticamente. É, duas TVs. <laughs> o moleque sentou na minha mesa esses dias e falou: caralho, isso aqui é loucura, velho. Três telas, não sabe nem pra onde ir Então são dois monitores, um PC Gamer, mas o PC Gamer é porque eu gravo e faço live, então. Eu precisa renderizar vídeo, fazer live isso, e é pesado, né? Se não fosse isso, só para as ferramentas e o site tava ok, um PC normal. E aí as ferramentas que eu mais utilizo é a Robotip, no, no ao vivo, me ajuda muito, uma ferramenta completaça. E a Packball que eu uso mais para análises em pré-live. Eles tem lá um, eles já dão até se a OD tem valor ou não. Os caras já fazem o cálculo do EV+ mais ou EV-, menos. então, porra, é uma ferramenta muito completa. Além da Corner Pro, que quando eu quero, por exemplo, um sábado que tem muitos jogos assim, a Corner Pro é a ferramenta que mais me salva. Pelo visual, eu consigo analisar 4, 8, 16, tipo, eu rolo, tem quatro jogos em cada scroll. Então, é o que eu mais utilizo? Além de câmera. Essas três são pagas, né? Essas três ferramentas que sim. você citou. a Packball é PA, CK, Ball, né? De bola. Você tem acesso a bastante coisa gratuito. Algumas coisas são restritas, mas bastante coisa você consegue de graça. Uma ferramenta bem interessante. E aí. É isso, cara, o mouse, minha câmera, meu microfone que são mais para a questão de, de, de criação de conteúdo, mas o que eu sempre falo é, o setup, ele vai te ajudar a melhorar. Pô, hoje eu sou muito mais ágil. Eu tô com uma ferramenta de análise aqui, eu tô com a casa de aposta aqui e tô com a comunidade aqui. Então eu tô olhando o jogo, eu tô fazendo a aposta, tô vendo o que a comunidade está falando, tô vendo o andamento da odd, eu consigo analisar tudo ao mesmo tempo. Mas não adianta você ser um bosta e ter um grande setup. Você tem que ser bom e o setup ele vai agregar no, no seu resultado, vai te ajudar a alavancar mais. Mas ele não vai fazer o um milagre. Eu gosto, deixa isso muito claro. Porque tem gente que entra no mercado, ainda não é lucrativo e quer investir em setup, é, cara. A, pre, a preocupação maior da, da pessoa que está iniciando é isso. É, é. O que é que eu preciso para montar? <laughs> Aí vai. <Às risos> de, de, de várias telas. Só que, na verdade, o de início é a metodologia, né? É você investir no seu conhecimento e na sua banca. Sério, quando eu comecei por mais que eu tivesse um, um cargo de status, pô, eu tinha conta pra caramba, eu não tinha grana sobrando. Eu economizava no meu almoço, todo dia, economizava 10, 15 reais, e no final da semana eu pegava aquela grana e mandava pra minha banca. Então, cara, hoje, tipo, muita gente fica, ah, eu não tenho dinheiro pra investir na minha banca, eu não tenho dinheiro pra investir em conhecimento, eu não tenho dinheiro pra investir... Tá, mas e aí? Sua cerveja de todo final de semana, você tem grana. A sua pizza, o seu lanchinho, o rolê, sei lá, qualquer coisa que você faça... Você arruma dinheiro. E, e cara, para mim era uma questão de, de honra. Pô, vou economizar aqui. Às vezes eu levava um, um lanche de casa, guardava o dinheiro do almoço inteiro, bet, bet, bet. Vou crescer minha banca, velho. Vou aportar na minha banca. E assim, acelerou meu processo. Então, acho que a galera precisa entender também que precisa de um pouco de sacrifício. Nada Nossa, nessa vida que te leva para cima vai ser fácil, pô. Quanto, vamos voltar lá no médico e no dentista. Quantos anos um dentista estuda? Quanto que esses filhos da mãe investe, cara? Um livro de medicina, não faço nem ideia de quanto é, mas eu sei que é caro pra caramba. É caro, é caro. É caro. Não, os caras perdem. Perdem, não, vai, mas investem Tempo. sete, oito hum. anos numa faculdade. Investem alguns mil reais. E a galera chega aqui nas apostas, pô, oh, vou botar uma banca de 30, quero ser de Porsche. Então, tipo, cara, não, você vai investir tempo, você vai investir dinheiro, você vai sofrer, você vai chorar, você vai pensar em desistir. Mas e? Aí? O que fazer a diferença é você continuar, tá ligado? É. Independente disso. É o comprometimento, né? Muita gente fala assim: "Ah, quanto tempo dá para ser lucrativo nas apostas? Em quanto tempo eu vou ser é consistente?". Vai depender do seu comprometimento, da sua dedicação, de onde você vai absorver o conhecimento, do que você está fazendo. Se você tá aprendendo com seus erros, tudo isso vai ajudar. O que mais tem a gente chega no meu direct, meu direct pô, já tenho 4, 5, 7 anos de mercado e ainda não consigo ser lucrativo, pô. tempo não, não é nada, é relativo. O é. que depende é, é o teu foco, onde tu vai botar a tua energia. A forma que tu vai pensar e ver o mercado, eu acho que é o maior diferencial, Sérgio. Tipo, hoje, Brasil, é complicado. A maioria, sei lá, 90%, 90 95% das pessoas vivem com pouco, é. vivem na escassez. E querendo ou não, foi. É, colocado essa cultura lá no início de que faça uma renda extra, copie e cole e faça um salário, ganhe uma grana aqui. Criando ou não, as pessoas vêm com esse viés. É. Pô, vou botar 100 reais lá, vou botar o dinheiro do meu aluguel e vou fazer três vezes mais. E não é... a gente sabe que não é assim. A gente sabe que precisa de muito mais do que isso. É possível? É. É fácil? Não. É para qualquer um? Muito menos. Não é. E como eu falei, tem gente que tá aí quatro, cinco, sete anos e não lucra... Do mesmo jeito que tem ela, que está acho que nem dois anos no, no mercado, e mano, fez uma banca de 30 passados mil, tirou dinheiro, aportou dinheiro, subiu dinheiro, colocou dinheiro, mas cara, foi o quê? O foco, a determinação, o conhecimento, a forma de pensar, olhar o um mercado. E eu acho que tudo isso influencia muito no resultado das pessoas. E é o que as pessoas menos olham: elas olham o dinheiro. É. <laughs> Só o dinheiro, tipo. Quanto vai ganhar fazendo determinadas coisas? Quanto precisa de banca para ganhar, por exemplo, 500 reais por mês, mil é, reais tipo, por mês? Ou oh, a Odd ali tá muito fácil de bater. Vou dar o Win pra fazer tanto. É tudo o cara pensar: tá, mas e se der errado? Saca? Tipo, meu, falta muito a forma correta de, de pensar nas apostas. Muito bom, muito bom mesmo. Uma coisa que me gerou curiosidade de saber de você, você mistura né? estatística com letra de jogo. Uhum. Pega ali um pouco, analisa o jogo e vai para o ao vivo para ver. Sim. Você utiliza bot também? Utilizo como alerta, mas não como, como gatilho. Eu tenho meus bots lá que eu monto na Robotip. Onde ele geralmente manda padrões, né? Ah, bateu o padrão de canto, tá aqui. Bateu o padrão de gol, Aí tá. Aí você usa esse alerta para poder tomar a decisão. Não é uma Isso. coisa que você copia e cola. Não, não. Geralme... Geralmente, na grande maioria das vezes, por exemplo, eu já fiz uma análise ontem de tal jogo e meu bot confirma no ao vivo. Pô, daí me dá mais segurança ainda. Ou a galera da comunidade me confirma no ao vivo. Às vezes também pode ser sem ser o bot, é eles, né? Mas o bot ele é mais uma confirmação da, da minha leitura do que um gatilho de entrada, na verdade. Por mais que ele seja bem ajustado. Sim, muito bom. É, qual foi a maior lição que as apostas te proporcionou depois de toda essa caminhada de evolução? Você sair de lá da vivo? O que você mais aprendeu com as apostas poder desenvolver? Cara, que o dinheiro é o menos importante, na verdade. Porque todo mundo vem para as apostas com o foco no, no dinheiro. E, na verdade, você ganha muita coisa. Você ganha. É, foco você ganha determinação você ganha amigos você ganha porra muita coisa conhecimento você ganha paixão cara eu não acompanhava futebol hoje eu sou apaixonada hoje se eu puder ter uma oportunidade de tá dentro do estádio eu tô lá então as apostas ela te traz muito conhecimento muito crescimento muita oportunidade muita coisa e todo mundo só olha o menor que é o dinheiro Beleza, massa, mas dinheiro, qualquer coisa no mundo pode, pode te dar. Mas dinheiro com liberdade não é qualquer lugar que pode te dar. Dinheiro com conhecimento, dinheiro com crescimento, dinheiro com network. Porra, as apostas te dá muito mais do, do que só dinheiro. Isso é um, uma parada que eu acho muito, muito, muito bacana. Assim. É um mercado que eu não pretendo sair tão cedo. <laughs> muito bom. É. Ela dá a qualidade de vida também de você fazer esse horário, né? De fazer trabalhar com o que você gosta. É, traz qualidade de vida, traz a oportunidade de você conhecer novas pessoas, aprender com essas pessoas também não é só o dinheiro Foi o que mais me fez querer trabalhar com as apostas né porque o dinheiro eu tinha claro não era rica mas tirava lá em média 4.500 às vezes seis mil reais Pô, é um salário, salário bacana hoje para o brasileiro só que eu não tinha tempo cara tinha um dia um solzão assim de rachar 40 graus eu lá calça preta, tênis preto, calça jeans preta, tênis preto, camisa social, morrendo de calor. Tipo, querendo estar tá numa praia, querendo estar tá em qualquer outro lugar que não fosse ali, o meu trabalho. Aquele dinheiro não me deixava feliz. E hoje eu poder acordar, poder caminhar na praia, poder fazer meu treino, poder estar tá, conhecer vários lugares do Brasil. Dinheiro não paga isso. Óbvio que ele paga, né? mas é uma liberdade surreal que não é qualquer trabalho que que te deixa fazer isso na verdade quase nenhum né com certeza estamos completando uma horinha de bate papo aqui o passou queria saber passou voando. É, queria saber de você quais são as suas metas né e como é que você se vê daqui a dois anos cara sempre que a galera me pergunta como eu me vejo lá na frente é, eu falo que é um pouco complicado porque eu sou muito do do agora eu dou meu melhor agora e eu tô tô em busca do agora é, dentro do mercado, eu já realizei muita coisa, como a gente falou lá no começo. Eu sei que hoje eu sou a maior referência feminina, eu sei que a gente tem muita mulher foda no mercado. Tem muita mulher que te segue também? Como é que é isso? Tem, é mais homem, mas hoje tá crescendo mais. assim. Hoje tá 80-20, antes era 90-10. Eu sei que tem muita mulher boa no mercado, mas ainda eu sou uma referência. Como o Netuno é para todos nós, eu sei que daqui um, um tempo, assim, eu vou ser tipo um Netuno da, da mulherada se já não, já não conseguir ser. E na minha vida pessoal, cara, eu sempre fui muito pobre muito pobre mesmo. Então hoje eu tenho tudo que eu sempre já quis. Eu tenho uma vida financeira tranquila, eu tenho meu carro, não tenho minha casa própria, mas eu posso pagar um bom aluguel, posso ajudar minha família. Então, se eu te falar, ah, daqui dois anos eu quero tal coisa, eu vou estar sendo gananciosa porque hoje eu já tenho tudo que eu quero. Hoje eu... É incrível como a vida da gente dá uma guinada assim, dá uma mudança, que a gente tinha pretensões que acabam se tornando fáceis de serem concorridas. É... Né? Não, é, é muito louco. Eu olho para trás do que eu era em 2019 e do que eu sou hoje, eu falo, cara, é, é um crescimento absurdo, tanto como pessoa como, como financeiro. Então, hoje eu já alcancei tudo que eu podia imaginar. O que vier daqui para frente é lucro, cara. Eu não quero deixar de estar tá no mercado, eu não quero deixar de ensinar as pessoas, e eu não quero deixar de ser uma grande referência para todo mundo que está chegando agora. Então, eu não sei onde eu quero estar tá daqui a dois anos, mas eu sei que eu não quero deixar de, de ser isso. Hoje, eu já formo os profissionais do mercado. Sabe o Carlos Henrique Tips? Então, pô, fui num podcast com ele e ele falou: cara, eu aprendi contigo. Eu entrei no mercado, eu, estudei. eu olhei e falei: Cara, o cara está no mercado, na frente de um, à frente de um podcast, à frente de um grupo, à frente de um curso, ele aprendeu comigo. Como eu te falei, eu tenho um aluno que tipa num VIP gigante. Eu tenho uma aluna hoje que tem o seu próprio VIP. Tenho alunos lançando o seu. Então, cara, eu estou sendo a base dos próximos profissionais do, do mercado. Então, isso para mim já é, já é muito, muito gratificante. Eu só quero continuar entregando o meu melhor. Aonde eu vou tá, estar, não sei. Só quero continuar entregando tudo que eu posso aí pra galera. E você cria muito conteúdo, né? Você tem o seu Instagram muito forte Sim. e eu vejo que você publica muita coisa no YouTube também e tem o Telegram. Tem. O que é que você faz assim nas suas redes sociais para o pessoal poder saber? Massa. O YouTube diariamente eu faço palpites do submundo, que são ligas e times que ninguém trabalha. Então, hoje no YouTube a gente tem o Tel, tem o Cris, tem o La Casa de chips tem você... Não sei se você faz... Eu enchi faz... o saco não... de palpites. não, tu não faz mais, mais não. palpites? Então, tem uma galera que faz palpite diariamente, mas a grande maioria fala dos grandes jogos. Verdade. E eu trago China, Singapura, Finlândia, é, Argentina, Chile, que são campeonatos menores que pouca gente, ou quase ninguém fala. Então, diariamente no YouTube tem os palpites. Todo domingo um conteúdo. Então, eu sempre trago algo... Como analisar escanteio, como analisar gol, ferramenta, como montar robô. Cara, no meu YouTube tem uma faculdade lá. Você não precisa comprar nada, mano. Você entra lá, estuda, você vai sair semi-formado. É... No Instagram, eu sempre passo insights e conhecimento também, além de mostrar minha rotina como... Seu é dia-a-dia, né? É, eu acho muito importante a galera ver que não é só oba-oba, eu não passo todo dia bebendo, todo dia viajando, todo dia na festa. Pô, é trabalho mesmo, acordo, tem minha rotina, tem meu treino. Tem minhas análises, tem minhas entradas. E no Telegram são análises mesmo, né? Então, tem uma oportunidade lá, minha melhor oportunidade do dia, acabo mandando para a galera. Mas a ideia nunca é volumar e sempre mandar a melhor oportunidade. Muito bom. Então, essas são as redes sociais, né? Sim. Telegram, Instagram e YouTube. Isso. Tudo a galera acha por Ana Green, Ana Green Super Trader. Eu vou deixar na descrição também suas Nossa. redes sociais para que o pessoal possa conhecer você. É, espero que a galera esteja curtindo esse bate-papo, né? quero agradecer sua presença aqui também e deixar o espaço para você fazer suas considerações finais, aí o que é que você é, acha que é importante passar para o público também que talvez tenha ficado em aberto. nossa, mais uma vez eu queria agradecer, né? Uma, uma honra estar aqui contigo, uma lenda do, do mercado e queria reforçar mais essa aqui, essa aqui, né? <laughs> e queria reforçar mais uma vez que o mercado ele não é fácil. Ele não é para a galera que está aqui para o oba-oba. Mas ele está aberto para as pessoas que estão dispostas a dar o seu melhor. Para você entender, estudar, validar. Não quer dizer que você tendo um método também você já vai sair sendo lucrativo. Mas você pelo menos vai parar de perder. Você pelo menos vai começar a evoluir, vai movimentar a sua mente. Então, para de olhar o mercado como um banco como um caixa-rápido caixa de saque. Começa a olhar ele como um investimento futuro, como, sei lá, como se fosse uma faculdade, uma profissão que você quer ter e você vai investir para entender, evoluir e talvez lá na frente você começar a tirar uma grana, né? Lembra sempre que o médico, o dentista, o engenheiro, nenhum deles sai do, no primeiro semestre formado ganhando 5 mil reais. Eles se ferram para caralho, estudam muito, gastam muito, investem muito na, no conhecimento, na carreira, para daí sim. Ser alguém dentro daquele mercado. Então, coloquem isso na cabeça, que é o primeiro passo, sim, para você começar a evoluir nessa parada. Com certeza. Muito obrigado, Ana Green, pela participação aqui no Podbet. Obrigado a todo mundo que acompanhou até aqui e até o próximo episódio.